Fala galera do YouTube, aqui é o Andrei trazendo mais um vídeo de Shadowverse e infelizmente não deu pra mim no Final Stage. Não deu pra mim. Eu acho que eu fiz o meu melhor, né? Eu acho que eu joguei bem. Talvez eu descubra que eu cometi algum erro agora, porque eu sempre gravo as runs logo depois que eu faço, né? Então eu não analisei ainda, eu vou analisar agora. Faz pouco tempo que eu fiz a run, talvez eu me passe batido alguma coisa aí. Basicamente a lista que eu venho usando é a lista do campeão da JCG. Com o Deathly Tyrant como tech. Eu acho que eu perdi a última no Mulligan, se não me engano. Por que eu falei a última? Eu falei a última porque eu fiquei 4-1, né? E mesmo no formato anterior do Grand Prix, né, que finalizaria, eu teria chegado à última partida de qualquer forma, né? Então, eu tive uma derrota apenas. Isso garantiu que eu tivesse um Seer Globe agora, porque juntando as shards que eu tinha anteriormente, mais as três shards que eu recebi agora, eu vou ter charge aí pra provavelmente tirar uma Seraph animada. A minha ideia era fazer a Corwa. Mas com a Seraph no party fica meio difícil, né? Eu não sei, eu ainda vou estudar a ideia, mas muito provavelmente vai ser a Seraph. Aí eu vou ver as animações da próxima edição e me decidir, né? Mas se eu perceber que a coisa continuar mais ou menos igual ao que tá agora, provavelmente vai ser a Seraph. Eu queria fazer a Corwa também, mas. Seraph, né, gente? Seraph que joga um Seraph animado. Não dá, não dá, né? É o concurso. Bom, como vocês podem ver, o meta realmente. Você pega o meta bem. Exatamente o meta, né? O meta bem rígido aí. A gente tem Rune, Blood, Shadow no meta mesmo. Na final do Grand Prix não tem brincadeira. É mid-range, mid-range, mid-range. Burn que countera mid-range, né? E. Dark Fist, Blood. Basicamente a primeira era Mirror, né? Algo que eu tava acostumado a enfrentar, não me surpreendia. Em épocas anteriores, eu lamentaria ser o segundo, né? Mas eu joguei tantas vezes como segundo no Mirror que, pra mim, honestamente, não faz tanta diferença, não. Na verdade, eu acho que às vezes é até pior você ser o primeiro com Midrange Shadow. É mais fácil, só que o seu Mulligan é mais grave na escolha, né? E como eu tinha Lady Grey aqui, muito provavelmente eu tinha. Como reverter essa diferença, né, de win rate aí entre começar ou não. Por que essa jogada ao invés de desenvolver um board? Porque o próximo turno era de um catacombe, então tinha que negar um catacombe com valor. Eu tinha que desencorajar um catacombe aqui. E se ele tivesse só catacombe na mão, a próxima jogada dele seria fraca. Que foi apenas um scoring mesmo, né? Ainda facilitou a minha vida, né? Por exemplo, se ele deixa os dois esqueletos aqui, eu usaria o Paradise Vanguard em conjunção com o Lurching Corpse. Como ele deixou apenas um Skeleton, a Lady Grey podia entrar já flodando, né, o board a meu favor aí. E aqui eu tinha virado o jogo, né? Já. É claro que a Lady Grey dele. Daria um potencial de retorno pro jogo igual ao meu. E aqui foi perfeito pro meu tech, né? Basicamente Paradise Vanguard. Negando o valor da Quimera. E usei o Scoring porque mesmo sem o Skeleton valia. Valia a pena. Nova Lady Grey. Aqui eu temia bastante uma Gremory, né? Meu oponente tinha um Catacombio, que era meio complicado pra mim, né? Até porque minhas Power Plays estavam todas pro turno 7 e a Gremory veio no top deck, mas não era uma opção pra mim. O lance aqui era reduzir a mesa o máximo possível.
Se ele tivesse Grimmer, eu queria que ela tivesse um valor baixo, se ele tivesse Hector também, né, pra ataque. Bom, Chimera de novo. E reforçando aqui aquilo que eu vinha falando nas minhas runs, né? No Mirror, o Ekitar é um elemento de controle. Não é... Ele pode ser um finisher só naquela condição de matar. Ele não é um setador. Ele é ou finisher ou elemento de controle. Você nunca desce ele pra flodar a mesa no Mirror, né? Aqui eu já tava numa boa vantagem, né? Você tem boa parte da mesa pra morrer. E aí sim. Aliás, aí mais um controle com o Hector, né? Ele tinha só uma carta na mão, a possibilidade dele de flodar era pequena. Mesmo com o Hector, seria difícil pra ele limpar isso aqui, né? E basicamente era a Grimmer sem segredo aqui, né? Abre a porta, mantém toda a mesa e toda a sua mesa compra agora. Ele me negaria o letal se esse ping fosse na 4, nas 4-1, né? Era 50-50. Ele sobreviveria um turno a mais aí. E aqui eu já respirei fundo, né? Porque tinha garantido o pack. Mas eu só fui jogando mais tranquilo. Peguei a segunda, o segundo mirror aqui. Tentei encontrar um drop 1 e não consegui. Mas o Paradise era MVP nesse matchup. E aí, inquestionavelmente, drop 1 a Grimmer também. Foi perfeito pra mim. Comprar outra Grimmer foi maravilhoso, foi extremamente tranquilizador também. E aqui, eu tinha que ir face, porque essa troca ele teria que fazer já, né? Então não tinha vantagem eu trocar com o Bananos dele, até porque ele não tinha um Prince Katakomi no próximo turno, por exemplo. Aqui ele pressionava bem a minha mesa, né? O que eu tava fazendo aqui? Eu tava negando um Katakombi pra ele. Como eu não tinha um Katakombi, ele também não poderia ter. Se eu enchesse a minha mesa e ele tivesse um Katakombi, ele conseguiria virar o jogo. Então eu neguei o Katakombi de valor pra ele e construí a minha mesa ampla novamente. Desencorajei o Katakombi aqui, né? Que provavelmente era o que ele tinha, né? Porque ele foi obrigado a usar uma Demon Eater. Usei a Fran, compra de cartas e o Attendant pra terminar de flodar a mesa ali. No turno 5 não tem grandes power plays, né, pra se responder esse tipo de mesa. E a Grimmer vinha no turno 6 só e a mesa dele tava vazia. E aqui vale a pena evoluir a Grimmer, porque eu ganhava mais uma carta, né, com a morte dela. E conectava bastante dano aí, né? Uhum.
Ele poderia ter trocado no Belenus aqui, né? Mas... Catacombi. Lurching trocando na 4-2. Abrir a porta aí pro letal, né? Basicamente, segundo Mirror bem sucedido aí, como dessa vez sendo o primeiro, né? Tinha que colocar bastante pressão. Tomar cuidado com as jogadas que poderiam virar o jogo ali. E aí eu enfrentei o Rune, né? Aí já bateu aquele enjoo, né? Já deu aquela dor de cabeça. A têmpora começou a pulsar. Eu tava pensando que era de Shift, tá? Porque de Shift é um deck extremamente popular, independentemente da... da win rate, porque basicamente um turno ruim, né, seu, já o The Shift deita e rola. Eu pensei, eu sou o agressor, ele é The Shift, então Gremorin 1. Ah, isso aqui mudou minha linha de jogo. Eu comecei a pensar, bom, cura eu tenho que guardar e eu tenho que causar dano na face dele, porque quando ele descer um Mutagenic Bolt, tem que ser pior pra ele do que pra mim. Ao mesmo tempo poderia controlar a mesa também, né? E tomar cuidado com Levi no turno 6, né? Levi no 6 ou mesmo... como é que é o nome? Disastrous... Calamitous Curse. Calamitous Curse que bane tudo. Aqui eu ignorei. Primeiro eu ignorei porque o clock dele estava mais lento do que o meu, no sentido de agrar, de dano. E outra que ele teria que trocar, enfim, aqui pra... A minha mesa, ela causava 4 dele também, a gente tava empatado nesse sentido. E mesa grande pra mim era bom, especialmente se viesse um catacombe depois. Poupei recursos e fui face aqui. E perceba que às vezes a melhor jogada é você passar o turno, né? Passar o turno e atacar. E aí o cara já tava empolgado aqui. Aí eu setei com os recursos que eu tinha guardado na mão. O perfeito removal da mesa. A Gremory conferia a compra pra ele. Por isso ele deveria sobreviver, então. Fran mais Curse. No Lurching Corpse. Pra o Last Words dele matar a Ambush que eu não consegui alcançar. Aqui eu pensei várias vezes, né, porque era esperado um Levi. Se eu desço o Tyrant aqui, o Levi simplesmente mata a mesa e ainda troca nele, sobrevive, né, então o Tyrant não era uma opção. Evoluir uma mesa com uma Lady Grey também era complicado, mas se eu usasse um Prince Catacombe ou alguma coisa assim, não seria tão problemático. Então eu optei pelo Prince Catacombe aqui. Porque se ele viesse com Levi, sobrava uma mesa aqui, né? Talvez um erro que eu tenha cometido aqui tenha sido comprar as cartas. Se eu não tivesse comprado as cartas, teria um esqueleto a mais sobrando aqui. E isso seria letal com o Tyrant, tá? É uma misplay minha aí. Eu esperava puxar um Lurching Corpse aqui, né, pra descomplicar a coisa. Eu precisava curar também, que ele poderia ter dano pra me matar. Mas como não veio, eu procurei flodar o board aqui, porque aqui meu plano de jogo mudou. Meu plano de jogo era juntar as 20 Shadows pra ter o letal com o Tyrant aqui. E aqui meu oponente me deu a vitória. Se esse follower aqui tivesse 0-2, eu não teria como gerar as 20 Shadows. Eu não teria como sacrificar todos esses followers aqui. Quando ele evoluiu esse follower, ele me deu no que trombar. Então todos os followers morreriam. Mas a Soul Conversion era exatamente 20 Shadows pro Tyrant. Assim como eu errei ao comprar,
ele errou ao evoluir aí. O erro dele foi menos grave do que o meu, evidentemente, porque o meu letal estaria na mesa, né? E no caso dele, ele não se protegeu contra um tech, né? Não é uma carta usada em todas as listas aí de Mid Shadow. Então o erro dele foi menos grave do que o meu aí. Basicamente aqui eu enfrentei um Dark Fist Bat, né? Na semifinal aí. Acabei com a chance do campeão ser campeão. O campeão do segundo, da Copa do Segundo Aniversário ser campeão aí na. Nesse Grand Prix de Unlimited. Mas também não acabei sendo campeão, né? Então. Não adiantou tanto assim, né? O cara jogava bem. O cara pilotava bem esse deck aqui. Eu acho que eu percebi corretamente minha situação também, foi por isso que eu ganhei aqui. Beleza, o Mulligan tava bom, né? Não tinha o que mexer. Talvez esse setup... É que assim, esse setup pra mim, eu não sei se foi um blefe ou não. Mas esse setup na minha vida, eu não sei se era melhor tirar um Banos daqui, porque mesa de Shadow crescendo não é muito bom pra você. Talvez ele tenha feito isso porque ele tinha uma Evil Eye, né? E ele confiou na possibilidade dele de recuperar o jogo. Me preparei pro Catacombe aqui, mas a melhor opção era evoluir o Belenus, né? Porque ele matava usando um follower só. Se eu evoluo o Catacombe, eu tenho que usar dois. Então, 3-0 na face, setando ele a 5 aí. Ele tava a 1 do letal aqui, né? Infelizmente a Glamour era só jogada pro próximo turno, né? Então evoluí aí o Catacombe pra tirar a 5-3 da mesa. E foi face. Aí veio o turno da power play dele, né? Aqui eu não gostava da ideia da Grimory, porque mesmo limpando esse follower e usando a Grimory para esses dois followers limparem aqui, essa vira ficava na mesa e 4 pontos de dano era uma coisa que podia me setar para morrer, né? Então a Grimory não era uma opção para mim. O Lurching Corpse mais Soul Conversion era uma opção para mim, então eu tinha que setar esses Zebling Rats para morrer. Pelos meus cálculos, ele não tinha tomado 10 de dano de Self Damage. Então não tava morto aí pra um Dark Fist Bat. Aí limpou a mesa. Ficou a 1. Erro que eu posso ter cometido. Eu poderia ter colocado a Grimory no turno passado e dado um pré-evo nela. Tá? Pra fazer com que sobrasse alguma coisa na mesa por causa do dano nele, mas enfim. Eu acho que eu joguei bem direitinho aqui. Se ele top decasse o Dark Fist Bat, eu acho que eu tava morto. Mas aí ele tava... Quando você deixa seu oponente com uma chance de 1 sobre 26 de ganhar o jogo, eu acho que você não jogou mal, né? E aqui é a final contra a Shadow, né? Tá meio cansado. Mas o que ferrou foi o Mulligan. Eu acho que eu me ferrei no Mulligan. Erro meu. Falta de sorte, mas erro meu. Não, não, não foi. Eu levei azar, na verdade. Eu achei que eu tinha Mulligado errado aqui, e não.
Como eu era o agressor, né? Eu tinha que ter uma mesa sempre melhor do que a dele. E aqui, essa opção era muito ruim, né? Não tinha como, né? Talvez eu deveria ter matado ele, enfim, esvaziado a mesa, né? No turno passado, mas. De qualquer forma, isso não ajudaria muito aqui. Meu oponente teve o primeiro turno fraco dele aí. Eu precisava comprar também aqui. É, talvez o que eu poderia ter feito aqui teria sido ter decidido a Gremony mais ela mais Soul Conversion. Eu acho que era a melhor coisa, teria comprado duas cartas a mais e teria a mesma mesa. Ele tinha um catacombe aí. É, se bem que eu comprei mais do que ele, né? Então. Paradise Vanguard. Tem que abrir mão da Gremory também, era meio complicado. E no final acabei comprando essas duas cartas. Não sei se foi tanto erro assim, não. Tá, acho que aqui eu errei. Eu tentei usar a Gremory para comprar a carta aí que eu precisava comprar. Mas eu deveria ter descido a Goblin Princess. Se eu descesse a Goblin Princess aqui, eu construí um turno melhor, eu acredito. Coalition Corps aqui eu tinha uma esperança. Dele tirar algum dos homens da mesa, né? Ele tirou o pior zombie possível pra tirar da mesa. Esse aqui tinha acabado já, né? É, talvez o Atom não tenha sido uma boa, né? Usava um excelente tech aí. Aqui eu só tinha uma linha de jogo que me fazia sobreviver, né? Era exatamente usar a Gremory pra evoluir o Belenus pra ele atingir esse follower. Acabou acontecendo aí. Mas eu tava muito mal aqui, né? E aqui um Ekta me salvava. Mas era evidente que ele não ia vir, né? Tudo bem, eu não tive os Ektas, mas. Talvez aquela jogada deveria ter descido a Goblin Princess, né? Não acho que foi super decisivo pro andamento da partida, mas acho que eu poderia ter jogado um pouquinho melhor.
Só que não parecia ser a minha vez, né? Aquela Soul Squasher como Drop 2 foi bem, bem complicada de digerir ali, né? Mas então é isso, gente. Basicamente aí, dessa vez, eu me dei bem, né, no Final Stage. Inclusive porque... onde é que estão os itens aqui? Tickets. Não, 6 tickets. Eu acho que vai aparecer aqui. Eu consegui fazer a Globe, né? Então... Não. Tex não, filho. Não, não aparece, hein? Enfim, eu comprei aqui pro Shards, né? E... Pelo menos eu vou ter a opção de animar uma carta aí, mas o que eu queria mesmo eram uns packs, né? É claro, seria legal ser campeão, seria, mas eu acho que eu tô num nível bom, né? Eu acho que vice-campeão tá bom. Não levei muita sorte, mas também poderia ter jogado um pouquinho melhor, mas eu acho que essas partidas no Final Stage eu me dei bem, eu soube ler bem o meta, eu acho que é um achievement pessoal meu aí ter sido vice-campeão. Então basicamente é isso, gente. Muito obrigado por terem assistido, um abraço, bom jogo e até a próxima.